just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Bom dia, Radas. Bom dia. É isso. Aqui tá Manu. Bom dia, Manu. É, bolo. Tu tá comendo bolo? Não é dar bom dia, não? Não? Bom dia, bebê. Aqui tá Alexandre. Bom dia. Bom dia, tudo beleza? Vamos pegar um café aqui agora, né? É, isso aí. Aqui tá Jonas. Bom dia. Bom dia. Vamos aí. Pegar o café mais Alexandre, né? Mais uma vez, Alexandre. Vamos lá. Bom dia, Júlia. Tomamos um café, poucas horas. Agora já é meio-dia, né, Jonas? É, e tá aqui Alexandre, ó, olha a invenção dele aí pra acender um pouco mais rápido na churrasqueira. Também tá pondo carvão pra todo lado, ó. Eita. Isso aí, gente. Vamos fazer um churrasquinho aqui, ó. E, gente, ó, o Jonas tá arrumando aqui a barriga de porco pra gente temperar ela com alho, pimenta, sal. Pra gente fazer um assado bem gostoso. Isso bem assadinho fica bom, né, Jonas? Bom demais, hein? Eu acho que comprou ela assim, mais magra, de gordura. Uhum. Só a pelezinha, a cara. Oh, vamos temperar ela aqui agora. É. E agora, depois de assado, nós mostra pra vocês aí. É. Vai ficar o sabor, né? É. Essa é bonita, ó. Muito bonita a barriga, viu? Uhum. Boa, mas boa não. E, gente, ó, o Alexandre comprou essa alcatra. Olha que tá bonita, né? Vamos ter um churrasco aí bom, não vai? Ó. Muito bonita. Gordurinha aqui, ó. Eu acredito que vai estar molinha, né? Vai dar um churrasco bom, não vai? Só isso aí. Então, nós vamos arrumar aqui. Colocar aqui também agora. Aqui, mandioca para cozinhar. Aqui, gente, o Jonas colocou alho, sal e pimenta do reino. Vai amassar aí. Colocar lá na barriga de porco. Agora tá passando o tempero aí na... na barriga de porco, ó. Temperando isso, fica bom, viu? Assadinho. E a carne vai deixar pra temperar lá na hora mesmo da churrasqueira. Coloca o sal grosso por cima e fica só o ouro, viu? E aqui tá a Jossane, e aí, Jossane? Será que essa carne aqui vai ficar boa no tempero? Uai, tem que ficar, né? Vamos ver. Vai ficar boa, né? E ali tá a Radaça, ó, com o bebê, ó. O bebê é bom, hein? É, o bebê dela. É o tempo todo que esse bebezinho. E ela cuida direitinho dele. Né, Radaça? Cuida direitinho dele, não cuida? Cadê o olhão dele? Arthur? Você gosta da Radaça, Arthur? Você gosta? Mamando o dedo? Você não tem vergonha, não? Você quer mamando esse dedo? Hein? Que lindo, titia. I would give it all away to do it all again. Make our love a story that would never end. Never thought I'd feel so alive. Looking in your eyes. Till the end of time.
aqui pro nosso almoço, ó, feijãozinho, aqui arroz, aqui mandioca, aqui saladinha de alface com tomate e a carne assada. Então agora a gente vai almoçar aqui, né? Na verdade já estamos cheios, né? Que já comemos tanta carne assada, mas agora tem que pegar um arrozinho, né? Que não pode faltar, né? Então é isso aí. E aí, Alexandre, gostou do churrasco? Beleza, 100%. Muito bom, né? Tava bom, não tava? Tá bom, carne macia, né? Uhum. Tá muito bom. Agora estamos aqui pegando um sorvetinho aqui. É, morango com Nutella, né? A Nutella aí, ó. Esse tá bom, não tá? Tá, muito bom, né? Uhum. Tá gostoso, tá bem maciozinho o sorvete. E, gente, já é hoje, né? É quinta-feira. Então, estamos aqui, ó, com meu pai aqui de visita hoje, ó. Bom dia, pai. Boa tarde, boa né? Tarde. Já é um e pouco da tarde. Graças a Deus. A mesa aqui tá bonita, ó. É, tá bom, família tá? Bonita, vim pra cá da filha do Zé, né? Tudo bom demais. Vamos pegar uma mocinha agora, caprichada aqui, né? É isso aí. Vamos inaugurar com umas vasinhas bonitas aqui, ó. É. Essa mesa, né? É isso aí. Toda a saúde pra nós e nós pegamos um alimentinho bom que ele põe pra nós na mesa, né? É isso aí, é bom, né? Bom demais. E a mãe brincando com as meninas ali, ó. Aqui tá o Alexandre, ó. Joia. Tudo beleza? Beleza? Tudo ok, né? Tudo ok. Vamos pegar o almoço, né? Aqui, gente, ó, fiz feijão, temperei, cozinhei hoje também, tá novinho. Aqui carne com mandioca, aqui arroz, tomate, comida simples. Espero que esteja pelo menos boa, né? Com certeza, tá. Pegou fogo demais, né? Então bora lá, pai, pode pegar, viu? Vamos lá, né? É isso aí, aqui tá a Radassa, né, Radassa? Tudo bem? Beleza, né? É isso aí. E aqui, ó, tá a vovó. E aí, mãe? Beleza, né? Beleza. Beleza pura, né? Aqui tá a Júlia. A Júlia, minha mãe trouxe biscoito. Ela tá com saco de biscoito aqui. Ah, é biscoito, gente. Biscoito de queijo. De quem é esse biscoito? De seu? Aqui tá a Manu, hein, Manu, beleza? Comer meu biscoito. Clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of... Oi, pessoal, como estão vocês aí? Aqui estamos bem, graças a Deus. E aí, como tem passado esses dias? Aqui, graças a Deus, está tudo em perfeita ordem, né? Então, gente, vindo aqui já para finalizar esse vídeo e também dar um oi para vocês, né? Já tem tanto tempo já que eu não posto um vídeo aqui no canal, mas não é motivo que eu desisti, é só dando um tempinho mesmo, colocando as coisas aqui mais atualizada, né? Então, vim cá colocar esse videozinho para vocês e a partir da semana que vem vou vir com mais vídeos aqui para vocês, tá bom? Então, gente, esse foi uma semana aí que veio o Jonas, né? A Jossane, veio meu pai, veio minha mãe. Então foi muito bom, foi uns dias maravilhosos. Pena que eu não consegui filmar muita coisa pra vocês, mas foi dias excelentes. Pensa que maravilha, né? Então eu tô passando aqui só pra falar pra vocês mesmos. Desde já pra vocês uma boa noite, que Deus abençoe. E semana que vem eu quero vir com mais vídeos aqui pra vocês, tá bom? Então, gente, um abraço para cada um de vocês. Obrigada, né? Sempre tem gente lá no meu Instagram mandando mensagem, dando boa noite, bom dia, sempre preocupado com a gente. E é muito bom receber o carinho de vocês. Então, que Deus abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente. Um abraço. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am